living in our own reality. Our whole life is such a fallacy, but still I let them make a fool of me. Better in a billiard room, she said, boy, can I see you soon? If you was me, man, what would you do? I didn't know she wouldn't be true. Well, at night we make a date. We make a date to meet around 7 o'clock or 8. I said, young girl, let me set you straight. I'll shoot you if you with another mate. And she sang, what could you mean? You're the only one for me. I'm not one to lie. I don't like to deceive. Little Miss Congeniality. O equipamento que o cara escolhe, ele tem que usar o campeonato todo. Então isso daqui é a marcação que a gente faz. Ele entrega também um formulário com os números de série de todas as partes que ele registrou para o campeonato. Então, ele só pode trocar se quebrar e se essa quebra não for intencional. E também se ele não puder reparar. Tem muita gente que eu nunca tinha visto na água, que anda muito, espanhol, argentino, pessoal tá andando demais, o Paulão tá levando aí, representando a gente, tá melhor. Eu tirei duas colocações ruins no primeiro dia, mas tô melhorando, tô correndo atrás pra recuperar. Fácil, tem muitas rajadas, muitos buracos de vento, o percurso estava muito grande, mas no geral gostei. Primeiro dia de campeonato, muito legal, o vento estava muito bom, a primeira regata estava de 8 a 12 nós, eu ganhei essa. O vento estava cambiando, mas falaram que amanhã o vento vira para o noreste, que é o vento tradicional daqui, que é bem melhor. Just never give up. Hope that one day you will live up.
Hoje a gente começou com chave de ouro aqui o evento. Tivemos duas regatas e o vento ajudou bastante. Amanhã tem muito mais. E são 77 atletas participantes. E esperamos que Araruama fique marcada na vida desses atletas e que eles voltem para cá. Um evento que a gente espera tornar tradição aqui no município de Araruama, interior do estado do Rio de Janeiro. Muito obrigado, um abraço. É uma alegria muito grande estarmos aqui nessa noite maravilhosa, recebendo diversos atletas de 11 países, e diversos atletas do nosso estado aqui, campeões, para sediarmos aqui o segundo campeonato mundial de onsen. Uma vez que nossa Lagoa de Araruama é a segunda maior raia do mundo para esporte náutica vela. Temos a certeza que esse campeonato traz para nós araruamenses investimento, divulgando a nossa lagoa, divulgando as nossas belezas naturais que nós temos. Araruama é uma cidade linda e maravilhosa, uma cidade forte, uma cidade que nós amamos. Eu tenho certeza que todos que estão aqui nessa noite, que vão participar amanhã do campeonato, vão escolher Araruama, quem sabe, para um dia morar aqui nessa bela cidade.